Caramba, eu sabia que eu não devia ter ficado acordado até tão tarde. Se eu correr, acho que eu consigo chegar até o outro lado da rua ainda. Olha pra onde anda! Droga, foi mal, tá? Desculpa, eu só tô muito atrasado.
Eu não acredito que levaram ele embora. Eu já perdi ele aqui outra vez e isso nunca aconteceu. Todo mundo nesse lugar sabe que esse é o meu brinco. Quando eu encontrar quem levou, eu vou... Já, e eu já voltei para aquele lugar que eu tinha esbarrado aquela pessoa, como eu te disse. Só que não tinha nada lá, essa pessoa deve ter levado, eu não sei. Que droga, cara! Quem quer que tenha sido vai se ver comigo, mano. A hora que eu pegar essa pessoa, não vai sobrar nada. E eu já avisei pra escola toda que alguém deve estar com meu brinco. A primeira pessoa que vê esse ladrão vai entregar ele pra mim. Ah, então é tu que tá aqui pegando as minhas coisas, né? O que que tu tá fazendo no meu armário, hein? Tá, então me explica o que raios tu tá fazendo na frente do meu armário com o meu brinco na tua mão.
Vai logo, tu só tem um minuto, solta o verbo. Hã? Como assim? Então por que que tu não tentou me devolver ele antes? É verdade. É, talvez eu tenha exagerado um pouquinho. Putz, então foi mal mesmo. Desculpa, eu não queria te assustar, eu só tava muito brabo na hora. Esse brinco é muito importante pra mim e obrigado por me devolver. Pra compensar, tem uma sorveteria nova que eu e uns amigos gostamos de ir, que é aqui perto. Topa dar uma passada lá, já que a gente segue o mesmo caminho? É por minha conta, vai ser pela correria que tu fez pra devolver o brinco pra mim. Mas e aí? O que tu me diz?